Benedictus, non vivet in ignorantiae sue providentiae, verbum autum Dei quod est multis ser... Valde in regno de Egypti faraoni, obsessus cum profeta Mosi imprecari mala magna quae... Preciso dos seus olhos, amigo. Magna voce latrari canes belli cubile exalsit. Sic faciam... É melhor que não me vejam. Um capuz há de ajudar. Preciso tomar cuidado por aqui.
seja meus olhos, Sunin. Bom dia. Qual é o seu nome? Sou Eivor, do Clã do Corvo. Pratica repente? Quando estou no espírito. Você quer duelar comigo? Ah, não. Nem pensar. Não me meto nessas coisas. Não tenho cabeça para isso. Meu irmão, por outro lado, é muito habilidoso. Ah, quer competir comigo, então? Acho bom esclarecer. Meu irmão fez um voto eterno de silêncio. Se quiser duelar, vou ter que traduzir e transmitir os versos dele. Acho que entendi. Que bom. Atenção, venham todos aplaudir. Hoje é festa para nós. Vou trucidar esse infeliz com o uso da minha voz. Ele lançou o desafio. Deseja mesmo enfrentá-lo? Será um prazer desafiar você. Desculpe, ele. Pronto. Pegue minha aposta. Ótimo. Lembre-se, não sou eu seu adversário. Sou apenas um canal para as palavras dele. Vou me lembrar bem disso. Ótimo. Ele está pronto. Chegue mais, caro Eivor, de ouvidos atentos. Pois insulto e silêncio são meus dois talentos. Boca alheia te chama de cavalgadura. Se fala por outros, te falta finura. Seu porte é enfermo, sua roupa ofensiva. Te faço em frangalhos sem gastar a saliva. Sou tenaz repentista ao silêncio jurado. O que a voz silencia, em delírio é dobrado. Que é isso? Tem a fuça medonha, um futum de gangrena. E mais não escrevo, pois não vale a pena. Termino dizendo, sua besta quadrada. Assim, não me espanta a voz ser calada. Ótimo trabalho. Como observador imparcial, eu decreto sua vitória. Obrigado. Meu irmão tem algumas palavras de despedida. Sua vitória foi justa. Eu já me rendi. Pega logo seu prêmio e some daqui. É o que farei. Adeus para os dois. Venite honoremus et ad talata merum, erigit et fidem, ducet vos in terram et promissa, in tua erit anima domini, mea percussit.
olhada, Sunin. The bringen must fetch us Marian. Neque sape malale complexiones, agnus de, totitariat in multis super frontis vivorium, fletus dejectus sit, et multae benedicient. Et fixa ad Deus Marcaeus et Reus Dominus Noster, et cia ica est, et quod est prebent, sini es hui patinum, the prebient. Thank you.
Confessit dominus noster sapiens nubus, vide collecta supra in terra atheres, et locustus est. O que você vê? Fácil como um barco de madeira. Que loucura sai da sua boca, demônio! Com quem esse homem está falando? Matilda, a porca viu o futuro. Pelos fios tortos de Loki, que truque é esse? Nenhuma. Você bebe, a porca fala. Kent está um caos. Por quê? Não temos líder. Não há ninguém no Leme. Alfred vai nomear o novo conte. Ele já nomeou, mas... Como é? O que está dizendo? O pardal vermelho vai se acomodar no ninho do cuco? Olá, porca. Me alegra ver Tedmon como conde. Então, só pra você. Ele fará bem a quente, só que... Você não acha que ele anda mudado? Uma perna? Quem vai perder? Ela ou eu? Eu não sinto nada. Você é uma porca falante? Eu, a vidente Matilda, levanto meu véu. Devo mostrar a você o que está por vir? Sob a cidade sagrada, onde panteras espreitam. Ele encontrará o que roubou, o nome do fruto, e começará a jornada derradeira. Olá, porca. Que coisas estranhas essas que você me diz, vidente Matilda. Estranhas mesmo. Homens do padre da igreja. A língua da serpente acende as tochas na noite de inverno, querendo o fim do primeiro da linhagem. Seja lá o que estava nessa bebida, era forte e deturpa a mente. Essa porca! Onde você arranjou uma criatura tão surpreendente? Mercado. E isso é tudo o que você tem a dizer? A porca falou bastante por nós dois. Eu preciso beber mais para ter claridade nas palavras que você diz, porca. Claridade. Que palavra estranha. É mesmo uma palavra? Essa porca. Onde você arranjou uma criatura tão surpreendente? Mercado. A porca falou bastante por nós dois. Na água, o ferro irá então flutuar. Fácil como um barco de madeira. Ferro? Vasculhe a região, Sunin. Que loucura sai da sua boca, demônio! Que palavra estranha. É mesmo uma palavra?
mostra o que tem adiante. Matilda, estranhas mesmo. There's so gavi thumb. The man on my head.
Venite adoremus et adetalata merum, eritis fidem, ducet vos in terra et promis. Vou manter a pressão aqui! Sofrer! Vamos te cortar! Preciso chegar do outro lado. Me ajude, seja meus olhos.
Você está vendo, Sunny? Passe os olhos pela terra, meu amigo.
Sunin. Melhor levar isso para a vidente.
Atlanta para Valka.
surpresas me aguardam dessa vez. Preciso do seu barco. Desculpe.
Ajuda aqui! Merda!
ser de hoje. Não vou conseguir sem ajuda. Dá uma mãozinha aqui. Vem aqui! Deus não nos deixará perder! Liberar vela!
favor. Precisamos de um ponto épico. Durante meu 19º inverno, o rei Styrbjorn ordenou a construção de uma nova casa comunitária. O Salão Esplêndido, em Forno. Na construção, ele empregou a ajuda de 20 homens. Eu estava entre eles, assim como Frat, o homem mais forte e robusto que eu já tinha visto. Começamos a derrubar as árvores e a cortar as torres. Frat era o mais rápido entre nós, derrubando 41 árvores em 2 dias. No terceiro dia, um homem delgado chamado Nar está perto de derrubar sua primeira árvore. Ele tinha cortado toda ela ao redor, como um animal feroz. Quando a árvore caiu, foi numa direção que ele não queria. Direto em cima de Frat. Nar tentou avisar, mas era tarde demais. Frat só teve tempo suficiente para se virar e encarar a fatalidade caindo sobre ele. Assim, ele levantou os braços para abraçar Nar. A força da queda da árvore afundou Frat no banco de neve. Mas seus braços nunca soltaram. Segurou aquele tronco furioso como a uma amante. Como cães, nós caçávamos na neve para alcançá-lo. Encontramos Frat 3 metros no chão, vivo. Mas ainda se sobre. Canta pra gente. Vamos ouvir uma história. Abra as asas, Sunny. Chamado Kiar Raubon. Kiar não tinha jurado sua fúria a nenhum rei ou Yao, e fazia seu juramento. Já tinha chegado na parte boa? Kiar não tinha jurado sua fúria a nenhum rei ou Yao, e fazia seu juramento apenas uma vez. Sunny, seja minha guia. Num ano, a irmã dele fora e se casou com o irmão de... Espere, Carlos.
Vela! Siga! Vela!